Este livro foi gravado pelo Serviço Domiciliar da Fundação Dorina Noil para Cegos. Nome do livro: O Uruguai, a Declamação Trágica. Autor: Basílio da Gama. O Uruguai. Atis pecus, e se detecta apparuit ingens regia, et umbrose penitus patuere caverne. Virgílio, Eneida, livro 8. Ao ilustríssimo e excelentíssimo senhor Conde de Oeiras. Soneto. Ergue de jaspe um globo alvo e rotundo, e em cima a estátua de um herói perfeito. Mas não lhe lavres nome em canto estreito, que o seu nome enche a terra e o mar profundo. Mostra na jaspe artífice facundo, em muda história tanto ilustre feito. Paz, justiça, abundância e firme peito, isso nos basta, a nós e ao nosso mundo. Mas por que pode em século futuro, peregrino que o mar de nós afasta, duvidar quem anima o jaspe duro? Mostra-lhe mais Lisboa rica e vasta, e o comércio, e em lugar remoto e escuro, chorando a hipocrisia. Isto lhe basta. Do autor, entre aspas, Seves Pericles Servati Facimus, fecha aspas, Virgínio, Eneida 8. Canto I. Fumam ainda nas desertas praias, lagos de sangue, tépidos e impuros, em que ondeiam cadáveres despidos, pasto de corvos. Dura ainda nos vales o rouco som da irada artilharia. Musa, honremos o herói que o povo rude subjugou do Uruguai, e no seu sangue, nos decretos reais, lavou a afronta. Ai, tanto custas ambição de império, e vós, por quem o Maranhão pendura. Rotas cadeias e grilhões pesados, herói e irmão de heróis, saudosa e triste, se ao longe a vossa América vos lembra, protegei os meus versos, possa entanto acostumar ao voo as novas asas, em que um dia vos leve. Desta sorte medrosa deixa o ninho a vez primeira, águia que depois foge à humilde terra, e vai ver de mais perto o ar vazio, o espaço azul, onde não chega o raio. Já dos olhos o véu tinha rasgado. A enganada Madri e ao novo mundo, da vontade do rei Núncio Severo, aportava a Cataneu e ao grande Andrade, avisa que tem prontos os socorros e que em breve saia ao campo armado. Não podia marchar por um deserto, o nosso general, sem que chegassem as conduções que há muito tempo espera. Já por dilatadíssimos caminhos tinha mandado de remotas partes conduzir os petrechos para a guerra. Mas, entretanto, cuidadoso e triste, muitas coisas a um tempo revolvia, no inquieto agitado pensamento, quando pelos seus guardas conduzido, um índio com insígnias de correio, com cerimônia estranha lhe apresenta, humilde as cartas que primeiro toca, levemente na boca e na cabeça. Conhece a fiel mão e já descansa, o ilustre general que viu rasgando, que nascera encarnada impressa vinha, a águia real do generoso Almeida. Dizes que está vizinho e traz consigo, prontos para o caminho e para a guerra, os fogosos cavalos e os robustos, e tardos bois que hão de sofrer o jugo, no pesado exercício das carretas. Não tem mais que esperar, e sem demora, responde ao castelhano que partia, e lhe determinou lugar e tempo, para unir os socorros ao seu campo. Juntos, enfim, em um corpo do outro à vista, fez desfilar as tropas pelo plano. Porque visse o espanhol em campo largo, a nobre gente e as armas que trazia, não passando as esquadras, ele, entanto, tudo nota, de parte e tudo observa.
Encostado ao bastão, ligeiro e leve, passou primeiro a guarda, que na guerra é primeira a marchar, e que a seu cargo tem descobrir e segurar o campo. Depois desta se segue a que se descreve, e dá ao campo a ordem e a figura, e transporta e edifica em um momento o leve teto e as movediças casas, e a praça e as ruas da cidade errante. Atrás dos forçosíssimos cavalos, quentes e sonoros eixos vão gemendo, có peso na funesta artilharia. Vinha logo de guardas rodeado, fontes de crimes, militar tesouro, por quem deixa no rego curvo arado o lavrador que não conhece a glória, e vendendo a vil preço o sangue e a vida, move e nem sabe por que move a guerra. Intrépidos e imóveis nas fileiras, com grandes passos, firme a testa e os olhos, vão marchando os mitrados granadeiros, sobre ligeiras rodas conduzindo, novas espécies de fundidos bronzes, que amiúdam de prontas mãos servidos, e multiplicam pelo campo a morte. Que é este? Cataneu perguntava, das brancas plumas e de azul e branco, vestido e de galões coberto e cheio, que traz a rica cruz no largo peito? Geraldo, que os conhece, lhe responde: é o ilustre Menezes, mais que todos, forte de braço e forte de conselho. Toda essa guerreira infanteria, a flor da mocidade e da nobreza, como ele azul e branco e ouro vestem. Quem é, continuava o castelhano, aquele velho vigoroso e forte, que de branco, amarelo e de ouro ornado, vem os seus artilheiros conduzindo? Vês o grande Alpoim. Este, o primeiro, ensinou entre nós por que caminho se eleva aos céus a curva e grave bomba, prenhe de fogo, e com que força do alto abate os tetos da cidade e lança do roto seio envolto em fumo a morte. Seguiam juntos o paterno exemplo, dignos de grande pai e ambos os filhos. Justos céus, e é forçoso o ilustre Vasco, que se preparem as soberbas ondas, longe de mim a morte e a sepultura? Ninfas do amor que vistes, se é que vistes, o rosto esmorecido e os frios braços, sobre os olhos soltai as verdes tranças, triste objeto de mágoa e de saudade, como em meu coração vive em meus versos, com os teus encarnados granadeiros, também te viu naquele dia o campo, famoso Mascarenhas. Tu, que agora em doce paz, nos menos firmes anos, igualmente servindo ao rei e à pátria, ditas as leis ao público sossego, honra de toga e glória do Senado. Nem tu, Castro fortíssimo, escolheste o descanso da pátria. O campo e as armas fizeram renovar no ínclito peito todo o heróico valor dos teus passados. Os únicos que em campo se mostraram foram fortes dragões de duros peitos, pronto para 2 gêneros de guerra, que pelejam a pé sobre as montanhas, quando pede o terreno e quando pede erguem nuvens de pó por todo o campo. Có tropel de magnânimos cavalos, convida o general depois da mostra, pago da militar guerreira imagem, os seus e os espanhóis, e já recebe, no pavilhão purpúreo, em largo giro, os capitães e alegre e rica mesa. Desterram-se os cuidados, derramando os vinhos europeus nas taças de ouro. Ao som da ebúrnea e cítara sonora, arrebatado de furor divino, do seu herói, Matúzio cerebrava altas empresas dignas de memória. Honras futuras lhe promete, e canta os seus brasões, e sobre o forte escudo, já de então lhe afigura e lhe descreve as pérolas e o título de grande. Levantadas nas mesas, entretinham o congresso de heróis discursos vários. Ali Catânio ao general pedia que do princípio lhe dissesse as causas da nova guerra e do fatal tumulto.
Se aos padres seguem os rebeldes povos, quem os governa em paz e na peleja? Que do premeditado oculto império, vagamente na Europa se falava, nos seus lugares cada qual imóvel, pende da sua boca, atende em roda, tudo em silêncio, e dá princípio Andrade. O nosso último rei e o rei da Espanha determinaram, por cortar de um golpe, como sabeis nesse ângulo da terra, as desordens de povos confinantes, que mais certos sinais nos dividissem, tirando a linha de onde a estéril costa e o cerro dos castilhos o mar lava, ao monte mais vizinho, e que as vertentes, os termos do domínio assinalassem. Vossa fica a colônia, e ficam nossos 7 povos, que os bárbaros habitam, naquela oriental vasta campina, que o fértil Uruguai discorre e banha. Quem podia esperar que uns índios rudes, sem disciplina, sem valor, sem armas, se atravessassem no caminho aos nossos e que lhes dispusessem o terreno? Enfim, não lhe dei ordens para a guerra. Frustrada a expedição, enfim voltaram. Como vosso general, me determino a entrar nos campos juntos, enxergando a doce volta da estação das flores. Não sofrem tanto os índios atrevidos. Juntos, um nosso forte entanto assaltam, e os padres os incitam e acompanham, que a sua descrição só eles podem aqui mover ou sossegar a guerra. Os índios que ficaram prisioneiros, ainda os podei ver neste meu campo. Deixados os quartéis, enfim partimos, por diversas estradas, procurando tomar no meio os rebeldes povos. Por muitas léguas de áspero caminho, por lagos, bosques, vales e montanhas, chegamos onde nos impede o passo, arrebatado e caudaloso rio. Por toda a oposta margem se descobre, de bárbaros o número infinito, que ao longe nos insulta e nos espera. Preparo curvas, balsas e pelotas, e em uma parte de passar aceno, enquanto em outra passo oculto as tropas. Quase tocava o fim da empresa, quando do vosso general um mensageiro me afirma que se havia retirado. A disciplina militar dos índios tinha esterilizado aqueles campos. Que eu também me retire, me aconselha, até que o tempo mostre outro caminho. Irado não o nego, lhe respondo, que para trás não sei mover um passo. Venha quando puder, que eu firme o espero. Porém o rio e a forma do terreno nos faz não vista e nunca usada guerra. Sai furioso do seu seio e toda vai alagando como um desmedido, peso das águas a planície imensa. As tendas levantei, primeiro aos troncos, depois aos altos ramos, pouco a pouco. Fomos tomar na região do vento, a habitação aos leves passarinhos. Tece o emaranhadíssimo arvoredo, verdes irregulares e torcidas, ruas e praças, de uma e de outra banda, cruzadas de canoas. Tais podemos, com a mistura das luzes e das sombras, ver por meio de um vidro transplantados, ao seio da Ádria, aos nobres edifícios, e os jardins que produz outro elemento, e batidos do remo, e navegáveis, as ruas da marítima Veneza. 2 vezes a lua prateada curvou do céu sereno os alvos cornos, e ainda continuava a grossa enchente. Tudo nos falta no país deserto. Tardar devia o espanhol socorro, e de si nos lançava o rio e o tempo. Cedi e retirei-me às nossas terras. Deu fim à narração o invicto Andrade, e antes de se soltar o ajuntamento, com os régios poderes que ocultara, surpreende os seus e os ânimos alegra, enchendo os postos todos do seu campo. O corpo de dragões e Almeida entrega, o campo das mercês o lugar chama. Canto segundo.
Depois de haver marchado muitos dias, enfim junto a um ribeiro que atravessa sereno e manso um curvo e fresco vale, acharam os que o campo descobriram um cavalo anelante e o peito e as ancas coberto de suor e branca escuma. Temos perto o inimigo, aos seus dizia o esperto general. Sei que costumam trazer os índios um volúvel laço, com o qual tomam no espaçoso campo os cavalos que encontram, e rendidos aqui e ali, com o continuado galopear, a quem primeiro o segue, deixam os seus, que entanto se restauram. Nem se enganou, porque ao terceiro dia, formados os achou sobre uma larga, ventajosa colina, que de um lado é coberta de um bosque e do outro lado corre, escarpada e sobranceira, a um rio. Notável general o sítio forte, quando Menezes, que vizinho estava, lhes disse: nestes desertos encontramos mais do que se esperava, e me parece que só por força de armas poderemos inteiramente sujeitar os povos. Torna-lhe o general: tentem sim os meios de brandura e de amor. Se isso não basta, farei o meu pesar o último esforço. Mandou, dizendo assim, que os índios todos que tinha prisioneiros no seu campo fossem vestidos das formosas cores, que a inculta gente simples tanto adora. Abraçou-os a todos como filhos, e deu a todos liberdade. Alegres vão buscar os parentes e os amigos, e a uns e aos outros contam a grandeza do excelso coração e peito nobre do general famoso, invicto Andrade. Já para o nosso campo vem descendo, por mandado dos seus, dous dos mais nobres, sem arcos, sem aljavas, mas as testas de várias e altas penas coroadas, e cercadas de penas das cinturas, e os pés, e os braços, e o pescoço. Entrara, sem mostras nem sinal de cortesia, se pé no pavilhão. Porém, Cacambo fez, ao seu modo, cortesia estranha, e começou: ó general famoso, tu tens à vista quanta gente bebe do soberbo Uruguai, à esquerda margem, bem que os nossos avós fossem despojo da perfídia da Europa, e daqui mesmo, com os não vingados ossos dos parentes, se vejam branquejar ao longe os vales. Eu, desarmado e só, buscar-te venho, tanto espero de ti, e enquanto as armas dão lugar à razão, Senhor, vejamos se pode salvar a vida e o sangue de tantos desgraçados. Muito tempo pode ainda tardar-nos o recurso com o largo oceano que permeio, em que os suspiros dos fechados povos perdem o alento. O dilatar-se a entrega está nas nossas mãos, até que um dia, informados os reis, nos restituam a doce antiga paz. Se o rei de Espanha ao teu rei quer dar terras com mão larga, que lhes dê Buenos Aires e Correntes, e outras que tem por esses vastos climas. Porém, não pode dar-lhes os nossos povos, e ainda, no caso que pudesse dá-los, eu não sei se o teu rei sabe o que troca, porém, tenho receio que não o saiba. Eu já vi a colônia portuguesa, na tenridade dos primeiros anos, quando meu pai, como nossos arcos, às sitiadoras tropas castelhanas, deu socorro e mediu convosco as armas. E quererão deixar os portugueses a praça que avassala e que domina, o gigante das águas, e com ela toda a navegação do largo rio, que parece que pôs a natureza para servir-vos de limite e raia? Será, mas não o creio. E depois disso, as campinas que vês e a nossa terra, sem o nosso suor e os nossos braços, de que serve ao teu rei? Aqui não temos nem altas minas, nem caudalosos rios de areia de ouro. Essa riqueza que cobre os templos dos benditos padres, fruto da sua indústria e do comércio, da folha e peles, é riqueza sua.
Com o arbítrio dos corpos e das almas, o céu lhe a deu em sorte. A nós somente nos toca arar e cultivar a terra, sem outra paga, mais que o repartido, por mãos escassas, mísero sustento, pobres choupanas e algodões tecidos, e o arco e as setas e as vistosas penas são as nossas fantásticas riquezas. Muito suor e pouco ou nenhum fasto. Volta, Senhor, não passes adiante. Que mais queres de nós? Não nos obrigues a resistir-lhes em campo aberto. Pode custar-te muito sangue o dar um passo. Não queiras ver se cortam nossas frechas. Vê que o nome dos reis não nos assusta. O teu está muito longe, e nós, os índios, não temos outro rei mais do que os padres. Acabou de falar e assim responde o ilustre general. Ó alma grande, digna de combater por melhor causa, vê que te enganam, risca da memória vãs funestas imagens que alimentam envelhecidos mal fundados ódios. Por mim te fala o rei, ouve-me, atende, e verás uma vez nua a verdade. Fez-vos livres o céu, mas se o ser livres era viver errantes e dispersos, sem companheiros, sem amigos, sempre com as armas na mão em dura guerra, ter por justiça a força e pelos bosques viver do acaso, eu julgo que ainda fora melhor a escravidão que a liberdade. Mas nem a escravidão, nem a miséria, quer o benigno rei, que o fruto seja da sua proteção. Esse absoluto império ilimitado, que exercitam em vós os padres, como vós vassalos, é império tirânico que usurpam. Nem são senhores, nem vós sois escravos. O rei é vosso pai, quer-vos felizes. Sois livres, como eu sou, e sereis livres, não sendo aqui em outra qualquer parte. Mas deveis entregar-nos essas terras. Ao bem público cede o bem privado. O sossego de Europa assim o pede. Assim o manda o rei. Vós sois rebeldes, se não obedeceis, mas os rebeldes eu sei que não sois vós, são os bons padres, que vos dizem a todos que sois livres, e se servem de vós como de escravos. Armados de orações vos põem no campo, contra o fero trovão da artilharia, que os muros arrebata e se contentam de ver de longe a guerra. Sacrificam avarentos do seu o vosso sangue. Eu quero, à vossa vista, despojá-los do tirano domínio desses climas, que da vossa inocente os fez senhores. Dizem-vos que não tendes rei, cacique e o juramento de fidelidade? Por que está longe, julgas que não pode castigar-vos a vós e castigá-los? Generoso inimigo é tudo engano. Os reis estão na Europa, mas adverte que estes braços que vês são os seus braços. Dentro de pouco tempo, um meu aceno vai cobrir esse monte e estas campinas de semivivos palpitantes corpos, de míseros mortais, que ainda não sabem por que causa o seu sangue vai agora lavar a terra e recolher-se em lagos. Não me chames cruel. Enquanto é tempo, pensa e resolve, e pela mão tomando ao nobre embaixador, o ilustre Andrade intenta reduzi-lo por brandura. E o índio, um pouco pensativo, o braço e a mão retira, e suspirando disse: Gentes de Europa, nunca vos trouxeram o mar e o vento a nós. Ah, não debalde entendeu que nós, a natureza, todo este plano espaço imenso de águas, prosseguia talvez, mas o interrompe, Cepé, em entrar no meio e diz: Cacambo, fez mais do que devia, e todos sabem que essas terras que pisas, o céu livres deu aos nossos avós, nós também livres as recebemos dos antepassados. Livres as hão de herdar os nossos filhos.
Desconhecemos, detestamos julgo, que não seja o do céu, por mão dos padres. As frechas partirão nossas contendas, dentro de pouco tempo. E o vosso mundo, se nele um resto houver de humanidade, julgará entre nós, se defendemos tu a injustiça, e nós o Deus e a pátria. Enfim quereis a guerra, e tereis guerra. Lhe torna o general. Podeis partir-vos, que tendes livre o passo. Assim dizendo, manda dar a Cacambo rica espada de tortas guarnições de prata e ouro, a que ainda mais valor dera o trabalho, um bordado chapéu e larga cinta, verde e capa de verde fino pano, com bandas amarelas e encarnadas, e mandou que a sapé se desse um arco, de pontas de marfim, e ornada e cheia de novas setas a famosa aljava. A mesma aljava que deixara um dia, quando envolto em seu sangue, e vivo apenas, sem arco e sem cavalo, foi trazido prisioneiro de guerra ao nosso campo. Lembrou-se o índio da passada injúria, e sobraçando a conhecida aljava lhe disse: ó general, eu te agradeço as setas que me dás, e te prometo mandar-tas bem depressa, uma por uma, entre nuvens de pós no ardor da guerra. Tu as conhecerás pelas feridas, ou porque rompem com mais força os ares. Despediram-se os índios, e as esquadras se vão dispondo em ordem de peleja, como mandava o general. Os lados cobrem as tropas de cavalaria, e estão no centro firmes os infantes, qual fera a boca de librel raivoso, de lisos e alvos dentes guarnecida. Os índios ameaçam a nossa frente, de agudas baionetas rodeada. Fez a trombeta o som da guerra. Ouviram aqueles montes pela primeira vez o som da caixa portuguesa, e viram pela primeira vez aqueles ares desenroladas as reais bandeiras. Saem das grutas pelo chão cavadas, que até ali de indústria se escondiam, nuvens de índios, e a vista duvidava se o terreno os bárbaros nasciam. Qual já no tempo antigo errante Cádimo, dizem que vira da fecunda terra brotar a cruelíssima seara. Erguem todos um bárbaro alarido, e sobre os nossos cada qual encurva 1000 vezes, e 1000 vezes solta o arco, um chuveiro de setas despedindo. Gentil mancebo presumido e nécio, a quem a popular lisonja engana, vaidoso pelo campo discorria, fazendo ostentação dos seus penachos, impertinente e de família escura, mas que tinha o favor dos santos padres. Contam, não sei se é certo, que eu tivera a estéril mãe por orações de balda. Chamaram-no Baldeta por memória. Tinha um cavalo de manchada pele, mais vistoso que forte. A natureza, um ameno jardim por todo o corpo, lhe debuxou, e era jardim chamado. O padre, na saudosa despedida, deu-lhe um sinal de amor. E nele agora, girando ao largo com incertos tiros, muitos feria, e a todos inquietava. Mas se então se cobria de eterna infâmia, a glória tua foi, nobre Gerardo. Tornava o índio jactancioso, quando lhe sai Gerardo ao meio da carreira. Disparou-lhe a pistola, e fez-lhe a um tempo, como reflexo do sol luzir a espada. Só de vê-lo se assusta o índio, e fica, qual quem ouve o trovão e espera o raio. Treme, e o cavalo aos seus volta, e pendente a um lado e a outro de cair a cena, deixando aqui e ali por todo o campo, entornadas as setas. Pelas costas flutuavam as penas, e fugindo, soltas da mão as rédeas ondeavam. Insta Gerardo, e quase o ferro o alcança, quando Tatu-Guaçu, o mais valente de quantos índios viu a nossa idade, armado o peito de escamosa pele, de um jacaré disforme que matara, se atravessa adiante e intenta o nosso,
com a outra pistola abrindo caminho, e em vão o intenta, a ver de negra pele, que o índio a largo peito orne defende, formou a natureza impenetrável. Como espada o fere no ombro e na cabeça, e as penas corta, de que o campo espalha. Separa os dous fortíssimos guerreiros, a multidão dos nossos, que atropela os índios fugitivos. Tão depressa cobrem os campos os mortos e os feridos, e por nós a vitória se declara. Precipitadamente as armas deixam, nem resistem mais tempo às espingardas. Vale-lhe a acostumada ligeireza, debaixo lhe desaparece a terra, e voam, que o temor aos pés põe asas, clamando aos céus e encomendando a vida às orações dos padres. Desta sorte, talvez em outro clima, quando soltam a branca neve eterna os velhos Alpes, arrebata a corrente impetuosa, como as choupanas o gado. Aflito e triste, se salva o lavrador nos altos ramos, e vê levar-lhes a cheia os bois e o arado. Poucos índios no campo mais famosos, servindo de reparo aos fugitivos, sustentam todo o peso da batalha, apesar da fortuna. De uma parte Tatu-Guaçu, mais forte na desgraça, já banhado em seu sangue pertendia. Por seu braço ele só por ter uma guerra. Caititu, de outra parte altivo e forte, opunha o peito à fúria do inimigo, e servia de muro à sua gente. Fez proezas Cepé aquele dia. Conhecido de todos, no perigo mostrava descoberto o rosto e o peito, forçando os seus como exemplo e como as palavras. Já tinha despejado a aljava toda, e destro em atirar, e irado e forte, quantas setas da mão voar fazia, tantos na nossa gente ensanguentava. Setas de novo agora recebia, para dar outro princípio à guerra. Quando o ilustre espanhol que governava Montevídeo, alegre, airoso e pronto, as rédeas volta ao rápido cavalo, e por cima de mortos e feridos, que lutavam com a morte, o índio afronta. Cepé, que o viu, tinha tomado a lança, e atrás, deitando a um tempo o corpo e o braço, a despediu. Por entre o braço e o corpo ao ligeiro espanhol o ferro passa, rompe sem fazer dano a terra dura, e treme fora muito densa hástia. Mas de um golpe a sapé na testa e peito fere o governador, e as rédeas corta ao cavalo feroz. E leva involuntário e ardente em ira, por todo o campo a seu senhor. E, ou fosse que regada de sangue aos pés cedia a terra, ou que pusesse as mãos em falso, rodou sobre si mesmo, e na caída lançou longe a sapé. Rende-te ou morre, grita o governador, e o tape altivo, sem responder, encurva o arco, e a seta despede, e Nélia lhe prepara a morte. Enganou-se esta vez. A seta um pouco declina, e assolta o rosto a leve pluma. Não quis deixar o vencimento incerto, por mais tempo o espanhol, e arrebatado com a pistola lhe fez tiro aos peitos. Era pequeno o espaço, e fez o tiro no corpo, desarmado, estrago horrendo. Viam-se dentro pelas rotas costas palpitar as entranhas. Quis 3 vezes levantar-se do chão, caiu 3 vezes, e os olhos, já nadando em fria morte, lhe cobria a sombra escura e férreo sono. Morto o grande sapé, já não resistem as tímidas esquadras, não conhecem leis o temor. Debaute está adiante, e anima os seus o rápido cacambo. Tinha-se retirado da peleja, Caititu mal ferido, e do seu corpo deixa Tatu-Guaçu por onde passa, rios de sangue. Os outros mais valentes ou eram mortos ou feridos. Pende o ferro vencedor sobre os vencidos. Ao número, ao valor, cede Cacambo. Salva os índios que pode, e se retira.
Terceiro canto. Já a nossa do mundo última parte tinha voltado a ensanguentada fronte, ao centro luminar quando a campanha, semeada de mortos e insepultos, viu desfazer-se há um tempo a vida errante, ao som das caixas. Descontente e triste marchava o general, não sofre o peito, compadecido e generoso à vista daqueles frios e sangrados corpos, vítimas da ambição de injusto império. Foram ganhando e descobrindo terra, inimiga e infiel, até que um dia fizeram alto e se acamparam onde, incultas várzeas por espaço imenso, enfadonhas e estéreis acompanham, ambas as margens de um profundo rio. Todas essas vastíssimas campinas cobrem palustres e tecidas canas, e leves juncos do calor tostados, pronta matéria de voraz incêndio. O índio habitador de quando em quando, com estranha cultura entrega ao fogo. Muitas léguas de campo o incêndio dura, enquanto dura e o favorece o vento. Da erva que renasce se apacenta o imenso gado que dos montes desce, e renovando incêndios desta sorte, a arte emenda a natureza, e podem ter sempre nédio o gado e o campo verde. Mas agora, sabendo por espias, as nossas marchas conservavam sempre secas as torradíssimas campinas. Nem consentiam por fazer-nos guerra, que a chama benfeitora e a cinza fria fertilizasse o árido terreno. O cavalo, até ali forte e brioso, e acostumado a não ter mais sustento, naqueles climas do que a verde relva da mimosa campina desfalece. Nem mais, se o seu senhor o afaga, encurva os pés e cava o chão com as mãos, e o vale rinchando a troa, e assolta o ar como nas colinas. Era alta a noite, carrancuda e triste, negava o céu envolto em pobre manto. A luz ao mundo e murmurar se ouvia, ao longe o rio e menear-se o vento. Respirava descanso a natureza. Só na outra margem não podia, entanto, o inquiete cacambo achar sossego. No perturbado e interrompido sono, talvez fosse ilusão, se lhe apresenta a triste imagem de cipé despido. Pintado o rosto do temor da morte, banhado em negro sangue que corria do peito aberto e nos pisados braços, ainda os sinais da mísera caída, sem adorno à cabeça e aos pés calcada, a rota aljava e as descompostas penas, quanto diverso do cepé valente, que no meio dos nossos espalhava, de pó de sangue de suor coberto, o espanto à morte, e diz-lhe em tristes vozes: foge, foge, cacambo, e tu descansas. Tendo tão perto os inimigos, torna aos teus bosques e nas pátrias grutas tua fraqueza e desventura encobre. Ou, se acaso ainda vivem no teu peito os desejos de glória, ao duro passo resiste valeroso. Ah, tu que podes, e tu que podes, põe a mão nos peitos. Ah, fortuna de Europa, agora é tempo. Os descuidados da outra parte dormem, envolvem fogo e fumo o campo, e paguem o teu sangue e o meu sangue. Assim dizendo, se perdeu entre as nuvens, sacudindo. Sobre as tendas, no ar, fumando tocha, e assinala com chamas o caminho. Acorda o índio valeroso e salta, longe da curva a rede, sem demora. O ar que as setas arrebata, e fere o chão com o pé, quer sobre o largo rio, e peito a contrastar com a morte. Tem diante dos olhos a figura do caro amigo, e ainda lhe escuta as vozes. Pendura a um verde tronco as várias penas, e o arco e as setas e a sonora aljava. E onde mais manso e mais quieto o rio se estende e espraia sobre a ruiva areia, pensativo e turbado entra,
e com a água já por cima do peito as mãos e os olhos, levanta ao céu, que ele não via, e às ondas o corpo entrega. Já sabia, entanto, a nova empresa na limosa gruta. O pátrio riu e, dando um jeito à urna, fez que as águas corressem mais serenas, e o índio afortunado à praia oposta tocou sem ser sentido. Aqui se aparta, da margem guarnecida e mansamente, pelo silêncio vai na noite escura, buscando a parte donde vinha o vento. Lá, como é uso no país, roçando 2 lenhos entre si, desperta a chama, que já se ateia nas ligeiras palhas e velozmente se propaga. Ao vento deixa Cacambo o resto e foge a tempo da perigosa luz, porém na margem do rio, quando a chama abrasadora começa a alumiar a noite escura, já sentindo dos guardas não se assusta, e temerária e venturosamente, fiando a vida aos animosos braços, de um alto precipício às negras ondas, outra vez se lançou e foi de um salto ao fundo rio a visitar a areia. Debalde gritam, a debalde as margens, corre a gente apressada. Ele, entretanto, sacode as penas e os nervosos braços, rompe as escumas assoprando, e a um tempo, suspendido nas mãos, voltando o rosto, via nas águas trêmulas a imagem do arrebatado incêndio e se alegrava. Não de outra sorte o cauteloso Ulisses, vaidoso da ruína que causara, viu abrasar de Troia os altos muros e a perjura cidade envolta em fumo, encostar-se no chão e pouco a pouco desmaiar sobre as cinzas, crescer entanto o incêndio furioso e o irado vento, arrebata às mãos cheias vivas chamas, que aqui e ali pela campina espalha, comunica-se a um tempo ao largo campo, a chama abrasadora e em breve espaço, cerca das barracas a confusa gente. Armado o general como se achava, saiu do pavilhão e pronto à talha, que não prossiga o voador incêndio, poucas tendas entrega ao fogo e manda. Sem mais demora abrir largo caminho, que os separe das chamas. Uns já cortam as combustíveis palhas, outros trazem nos prontos vasos as vizinhas ondas, mas não espera o bárbaro atrevido. A todos se adianta, e desejoso de levar a notícia ao grande Balda, naquela mesma noite o passo estende, tanto se apressa que na 4ª aurora, por veredas ocultas viu de longe a doce pátria e os conhecidos montes, e o tempo que tocava o céu com más grimpas, mas não sabia que a fortuna, entanto, lhe preparava a última ruína. Quanto seria mais ditoso, quanto melhor lhe fora o acabar a vida, na frente do inimigo em campo aberto, ou sobre os restos de abrasadas tendas, obra do seu valor. Tinha Cacambo, real esposa, a senhorio Lindóia, de costumes suavíssimos e honestos, em verdes anos, com ditosos laços, amor os tinha unido, mas apenas o tinha unido quando ao som primeiro das trombetas lhe o arrebatou dos braços, a glória enganadora, ou foi que Balda, engenhoso e sutil, quis desfazer-se da presença importuna e perigosa do índio generoso, e desde aquela saudosa manhã que a despedida presenciou dos 2 amantes, nunca consentiu de outra vez tornar-se aos braços da formosa Lindóia, e descobria sempre novos pretextos da demora. Tornar não esperado e vitorioso foi todo o seu delito. Não consente o cauteloso Balda que Lindóia chegue a falar ao seu esposo, e manda que uma escura prisão o esconda e aparte da luz do sol, nem os reais parentes
nem dos amigos a piedade e o pranto, da enternecida esposa abrando o peito, do obstinado juiz, até que à força de desgostos, de mágoa e de saudade, por meio de um licor desconhecido, que lhe deu compassivo o Santo Padre, jaz o ilustre Cacambo entre os gentios, único que na paz e em dura guerra, de virtude e valor deu claro exemplo, chorado ocultamente sem as honras de régio funeral desconhecida, pouca terra os honrados ossos cobre, se é que os seus ossos cobre alguma terra. Cruéis ministros encobri ao menos a funesta notícia, ai que já se sabe, a assustada amantíssima Lindóia, o sucesso infeliz, quem a socorre, que aborrecida de viver procura todos os meios de encontrar a morte, nem quer que o esposo longamente a espere, no reino escuro, aonde se não ama. Mas a enrugada Tanajura, que era prudente e experimentada, e que a seus peitos tinha criado, em mais ditosa idade, a mãe da mísera Lindóia. Elia pela história do futuro, visionária supersticiosa, que de abertos sepulcros recolhia, nuas caveiras e esburgados ossos, a uma medonha gruta, onde ardem sempre verdes candeias, conduziu chorando Lindóia a quem amava como filha, e um ferrugento vaso licor puro, de viva fonte recolheu. 3 vezes girou em roda e murmurou 3 vezes, como carcomida a boca ímpias palavras, e as águas assoprou, depois com o dedo, lhe impõe silêncio e faz que as águas note, como no mar azul quando recolhe, a lisonjeira viração das asas, adormecem as ondas e retratam, ao natural, as debruçadas penhas, o copado arvoredo e as nuvens altas. Não de outra sorte a tímida Lindóia, aquelas águas fielmente pintam, o rio, a praia, o vale e os montes, onde tinha sido Lisboa, e viu Lisboa, entre despedaçados edifícios, com o solto cabelo descomposto, tropeçando em ruínas encostar-se, desamparada dos habitadores, a rainha do Tejo e solitária, no meio de sepulcros procurava, com seus olhos socorro, e com seus olhos só descobria de um e de outro lado, pendentes muros e inclinadas torres. Vê mais o luso Atlante que forceja, por sustentar o peso desmedido, nos roxos ombros mais do céu sereno, em branca nuvem próvida donzela, rapidamente desce e lhe apresenta, de sua mão espírito constante, gênio de Alcides que de negros monstros despeja o mundo e enxuga o pranto à praia, tem por despojos cabeludas peles de ensanguentados e famintos lobos e fingidas raposas, manda e logo o incêndio lhe obedece, e de repente por onde quer que se encaminhe os passos dão lugar às ruínas. Viu Lindóia no meio delas só um seu aceno sair da terra, feitos e acabados, vistosos edifícios. Já mais bela nasce Lisboa de entre as cinzas, glória do grande conde, que com a mão robusta lhe firmou na alta testa os vacilantes, mal seguros castelos, mas de longe, prontas no Tejo, e ao curvo ferro atadas, aos olhos dão de si terrível mostra, ameaçando o mar as poderosas, soberbas naus, por entre as cordas negras, alvejam as bandeiras, geme atado, na popa o vento, e alegres e vistosas, descem das nuvens a beijar os mares, as flâmulas guerreiras, no horizonte, já sobre o mar azul aparecia, a pintada sermente, obra e trabalho do novo mundo que de longe vinha, buscar as nadadoras companheiras, e já de longe a fresca Sintra e os montes, que ainda não conhecia, saudava,
impacientes da fatal demora, os lenhos mercenários junto à terra recebem no seu seio e os outros climas, longe dos doces ares de Lisboa, transportam a ignorância e a magra inveja, e envolta em negros e compridos panos, a discórdia, o furor, a torpe e velha hipocrisia vagarosamente, atrás deles caminha, e ainda duvida que houvesse mão que se atrevesse a tanto. O povo a mostra com o dedo, e ela, com os olhos no chão da luz do dia, foge e cobrir o rosto ainda procura, com os pedaços do rasgado manto. Vai, filha da ambição, onde te levam? O vento e os mares possam teus alunos andar errando sobre as águas. Possa negar-lhe a bela Europa abrigo e porto. Alegre deixarei a luz do dia. Se chegarem a ver meus olhos que Adria, da alta injúria se lembra e do seu seio te lança, e que te lançam do seu seio, Gália, Ibéria, e o país belo que parte, o Apenino, o cinge o mar e os Alpes. Pareceu a Lindóia que a partida desses monstros deixava mais serenos e mais puros ares. Já se mostra mais distinta a seus olhos a cidade, mas viu, ai vista lastimosa, a um lado ir a fidelidade portuguesa, manchados os puríssimos vestidos de roxas nódoas, mas ao longe estava, com os olhos vendados ou escondido, nas roupas um punhal banhado em sangue, o fanatismo pela mão guiando, um curvo e branco velho ao fogo e ao laço. Geme ofendida a natureza, e geme, ai, muito tarde a crédula cidade. Os olhos põe no chão a igreja irada, e desconhece, e desaprova e vinga o delito cruel e a mão bastarda, embebida na mágica pintura, goza as imagens vãs e não se atreve. Lindóia a perguntar, vê destruída a república infame e bem vingada, a morte de Cacambo, e atenta e imóvel, apacenta os olhos e o desejo, e nem tudo entendia, quando a velha bateu com a mão e fez tremer as águas. Desaparecem as fingidas torres, e os verdes campos, nem já deles resta leve sinal, debalde os olhos buscam, as naus já não são naus, nem mar nem montes, nem o lugar onde estiveram. Torna ao pranto a saudosíssima Lindóia, e de novo outra vez suspira e geme, até que a noite compassiva e atenta, com as magoadas lástimas lhe ouvira, ao partir sacudia das fuscas asas, envolto em frio orvalho um leve sono, suave esquecimento de seus males. Canto quarto. Salva as tropas do noturno incêndio, aos povos se avizinhava o grande Andrade. Depois de afugentar os índios fortes, que a subida dos montes defendiam, e rotos muitas vezes e espalhados, os tapes cavaleiros que arremessam, 2 causas de morte e uma lança, e em um largo giro todo o campo escrevem, que negue agora a pérfida calúnia, que se ensinava aos bárbaros gentios, a disciplina militar e negue. Que mãos traidoras a distantes povos, por ásperos desertos conduziam, o pó sulfúreo e as sibilantes balas, e o bronze que rugia dos seus muros. Tu que vistes e pisastes, ó Blasco insigne, todo aquele país tu só pudeste, com a mão que dirigia o ataque horrendo, e aplanava os caminhos à vitória, descrever ao teu rei o sítio e as armas, e os ódios e o furor e a incrível guerra. Pisaram finalmente os altos riscos de escalvada montanha que os infernos, como o peso oprime e a testa altiva esconde, na região que não perturba o vento, qual vê quem foge à terra pouco a pouco, ir crescendo o horizonte que se encurva, até com os céus o mar confina,
nem tenha à vista mais que o ar e as ondas. Assim quem olha do escarpado cume não vê mais do que o céu que o mais lhe encobre, a tarda e fria névoa escura e densa. Mas quando o sol, de lado eterno e fixo, purpúreo encosto de dourado assento, como o Criador a mão desfaz e corre. O céu cinzento de ondeadas nuvens, que alegra a cena para os olhos. Podem, daquela altura, por espaço imenso, ver as longas campinas retalhadas, de trêmulos ribeiros, claras fontes, e lagos cristalinos onde molha as leves asas o lascivo vento. Engraçados outeiros, fundos vales, e arvoredos copados e confusos, verde teatro onde se admira quanto produziu a supérflua natureza. A terra sofredora de cultura mostra o rasgado seio e as várias plantas, dando as mãos entre si tecem compridas, ruas por onde a vista saudosa se estende e perde. O vagaroso gado mal se move no campo, e se divisam, por entre as sombras da verdura, ao longe, as casas branquejando e os altos templos. Ajuntavam-se os índios, entretanto, no lugar mais vizinho, onde o bom padre queria dar Lindóia por esposa ao seu Baldeta e segurar-lhe o posto e a régia autoridade de Cacambo. E estão patentes as douradas portas do grande templo e na vizinha praça se vão dispondo de uma e de outra banda as vistosas esquadras diferentes. Como chata frente de urucu tingida, vinha o índio cobé disforme e feio, que sustenta nas mãos pesada massa, com que abate no campo os inimigos, como abate a seara o rijo vento. Traz consigo os salvagens da montanha, que comem os seus mortos, nem consente que jamais lhe esconda a dura terra, no seu ávaro seio frio corpo, do doce pai ou suspirado amigo. Foi o segundo que de si fez mostra, o mancebo Pindó que sucedera, a sapé no lugar, ainda em memória, do não vingado irmão que tanto amava. Leva negros penachos na cabeça, são vermelhas as outras penas todas, cor que Cepé usara sempre em guerra. Vão com eles os seus tapes, que se afrontam, é quem tem por injúria morrer velhos. Segue-se Caititu de régio sangue e de Lindóia irmão. Não muito fortes são os que ele conduz, mas são todos destros, no exercício da frecha que arrebatam, ao ver de papagaio o curvo bico, voando pelo ar. Nem dos seus tiros o peixe prateado está seguro, no fundo do ribeiro. Vinham logo alegres guaranis de amável gesto. Esta foi que Cacambo a esquadra antiga, penas da cor do céu trazem vestidas, com cintas amarelas. E Baldeta, desvanecido, a bela esquadra ordena, no seu jardim, até o meio a lança, pintada de vermelho e a testa e o corpo, todo coberto de amarelas plumas. Pendente a rica espada de Cacambo, e pelos peitos ao través lançada, por cima do ombro esquerdo a verde faixa, de onde, ao lado oposto, aljava desce, num cavalo da cor da noite escura, entrou na grande praça derradeiro, Tatu-Guaçu feroz e vem guiando, tropel confuso de cavalaria, que combate desordenadamente. Trazem lanças nas mãos e lhes defendem, peles de monstros os seguros peitos. Revia-se em Baldeta o santo padre, e fazendo profunda reverência, fora da grande porta recebia o esperado Tedeu ativo e pronto, a quem acompanhava vagaroso, com as chaves no cinto o irmão Patusca, de pesada, enormíssima barriga. Jamais a este o som da dura guerra tinha tirado as horas do descanso, de indulgente moral e brando peito, que penetrado na fraqueza humana, sofre em paz as delícias desta vida. Tais e quais nolas dão,
Gosta de coisas porque gosta, e contenta-se do efeito, e nem sabe nem quer saber as causas. Ainda que talvez em falta de outro, com grosseiras ações o povo exorte, gritando sempre, sempre repetindo, que do bom pai Adão a triste raça, por degraus degenera e que este mundo, piorando, envelhece. Não faltava para se dar princípio a estranha festa, mas que lindóia! Há muitos que preparam todas as brancas penas revestidas, festões de floras às gentis donzelas, cansados de esperar ao seu retiro, vão muito impacientes a buscá-la. Estes de crespa tanajura aprendem que entrara no jardim triste e chorosa, sem consentir que alguém a acompanhasse. Um frio susto corre pelas veias, de Caititu que deixa os seus no campo, e a irmã, por entre as sombras do arvoredo, busca com a vista e teme de encontrá-la. Entram, enfim, na mais remota e interna parte do antigo bosque escuro e negro, onde, ao pé de uma lapa cavernosa, cobre uma rouca fonte que murmura, curva latada de jasmins e rosas, esse lugar delicioso e triste. Cansada de viver, tinha escolhido, para morrer, a mísera lindóia. Lá reclinada como que dormia, na branca relva e nas mimosas flores, tinha a face na mão e a mão no tronco de um fúnebre cipreste que espalhava melancólica sombra. Mais de perto descobrem que se enrola no seu corpo verde serpente, e lhe passeia e cinge pescoço e braços, e lhe lambe o seio. Fogem de a ver assim sobressaltados, e param cheios de temor ao longe, e nem se atrevem a chamá-la, e temem que desperte assustado e irrite o monstro, e fuja e apresse no fugir a morte. Porém o destro Caititu, que treme do perigo da irmã sem mais demora, dobrou as pontas do arco e quis 3 vezes soltar o tiro, e vacilou 3 vezes entre a ira e o temor. Enfim sacode o arco e faz voar a aguda seta, que toca o peito de Lindóia, e fere a serpente na testa, e a boca e os dentes deixou cravados no vizinho tronco. Assolta o campo com uma ligeira cauda, o irado monstro, e em tortuosos giros se enrosca no cipreste, e verte envolto em negro sangue o lívido veneno. Leva nos braços a infeliz Lindóia, o desgraçado irmão que, ao despertá-la, conhece com que dor no frio rosto os sinais do veneno, e vê ferido pelo dente sutil o brando peito. Os olhos em que o amor reinava um dia, cheios de morte, e muda aquela língua que ao surdo vento aos ecos tantas vezes contou a larga história de seus males. Nos olhos Caititu não sofre o pranto, e rompem profundíssimos suspiros, lendo na testa da fronteira gruta que sua mão já trêmula gravado, o alheio crime e a voluntária morte, e por todas as partes repetido o suspirado nome de Cacambo. Ainda conserva o pálido semblante, um não sei que de magoado e triste, que os corações mais duros enternece. Tanto era bela no seu rosto a morte. Indiferente admiro o caso acerbo, da estranha novidade ali trazido. O duro baldo e os índios que se achavam, corre com a vista e os ânimos observa. Quando pode o temor, secou-se a um tempo, em mais de um rosto o pranto, e em mais de um peito morreram sufocados os suspiros. Ficou desamparada na espessura, e exposta às feras e às famintas aves, sem que alguém se atrevesse a honrar seu corpo, de poucas flores e piedosa terra. Fastosa egípcia, que o maior triunfo temeste honrar no vencedor latino.
se desceste inda livre no escuro reino, foi vaidosa talvez da imaginada, bárbara pompa do real sepulcro. Amável indiana, eu te prometo, que em breve a iníqua pátria envolta em chamas te sirva de urna, e que misture e leve a tua e a sua cinza o irado vento. Confusamente murmurava entanto, do caso atroz a lastimada gente. Dizem que Tanajura lhes pintara, suave aquele gênero de morte, e talvez lhe mostrasse o sítio e os meios. Balda, que há muito espera o tempo e o modo, de alta vingança, e encobre a dor no peito, excita os povos a exemplar castigo, na desgraça velha. Alegre em roda se ajunta a petulante mocidade, como as armas que o acaso lhe oferece. Mas nesse tempo um índio pelas ruas, com gesto esbaforido vem gritando, soltos e arrepiados os cabelos: fugi, fugi da mal segura terra, que estão já sobre nós os inimigos. Eu mesmo os vi, que descem do alto monte, e vêm cobrindo os campos, e se ainda vivo chego a trazer-vos a notícia. Aos meus ligeiros pés a vida eu devo. Debalde nos expomos neste sítio, diz o ativo Tedeu. Melhor conselho é ajuntar as tropas no outro povo. Perca-se o mais, salvemos a cabeça. Embora seja assim, faça-se em tudo a vontade do céu. Mas, entretanto, vejam os contumazes inimigos, que não têm que esperar de nós despojos. Falte-lhe a melhor parte ao seu triunfo. Assim discorre Balda, e em tanto ordena que todas as esquadras se retirem, dando as casas primeiro ao fogo e o templo. Parte deixando atada a triste velha dentro de uma choupana, e vingativo quis que por ela começasse o incêndio. Ouviam-se de longe os altos gritos da miserável Tanajura. Aos ares vão globos espessíssimos de fumo, que deixam ensanguentada a luz do dia, com as grossas camáldulas à porta. Devoto e penitente os esperava o irmão Patusca, que ao rumor primeiro tinha sido o mais pronto a pôr-se em salvo e a desertar da perigosa terra. Por mais que o nosso general se apresse, não acha mais que as cinzas ainda quentes de um deserto onde há pouco era a cidade. Tinham ardido as míseras choupanas dos pobres índios, e no chão caídos fumegavam os nobres edifícios, deliciosa habitação dos padres. Entram no grande templo e veem por terra as imagens sagradas. O áureo trono, o trono em que se adorava um Deus imenso, que o sofre e não castiga os temerários em pedaços no chão. Voltava aos olhos turbado o general. Aquela vista lhe encheu o peito de ira e os olhos de água. Em roda os seus fortíssimos guerreiros admiraram, espalhados, a grandeza do rico templo e os desmedidos arcos, as bases das firmíssimas colunas e os vultos animados que respiram na abóbeda o artífice famoso. Pintara, mas que intento! As roucas vozes seguir não podem no pincel dos rasgos. Gênio da inculta América, que inspiras o meu peito o furor que me transporta. Tu me levanta nas seguras asas. Serás em pago ouvido no meu canto, e te prometo que pendente um dia adorne a minha lira os teus altares. Canto V. Na vasta e curva abóboda pintara a destra mão de artífice famoso, em breve espaço, e vilas e cidades, e províncias e reinos. No alto sólio estava dando leis ao mundo inteiro a companhia, os cetros e as coroas, e as tiaras e as púrpuras em torno, semeadas no chão.
Tinha de um lado dádivas corruptoras, de outro lado, sobre os brancos altares suspendidos, agudos ferros que gotejam sangue. Por esta mão, ao pé dos altos muros, um dos Henriques perde a vida e o reino. E cai por esta mão aos céus, debalde rodeado dos seus o outro Henrique, delícia do seu povo e dos humanos. Príncipes, o seu sangue é vossa ofensa. Novos crimes prepara o horrendo monstro. Armai o braço vingador. Descreve seus tortos sulcos e luzente arado. Sob o seu trono, nem aos tardos netos o lugar em que foi mostrar-se possa. Viam-se ao longe errantes e espalhados, pelo mundo seus filhos ir lançando, os fundamentos do esperado império, de dous em dous, ou sobre os coroados montes do Tejo, ou nas remotas praias que habitam as pintadas Amazonas, por onde o rei das águas escumando foge da esteira terra em insultos mares, ou nos gangues sagrados, ou nas escuras nunca de humanos pés trilhados, serras aonde o Nilo tem, se é que tem, fonte. Com um gesto inocente aos pés do trono, via-se a liberdade americana, que arrastando enormíssimas cadeias, suspira, e os olhos e a inclinada testa nem levanta, de humilde e de medrosa. Tem diante riquíssimo tributo, brilhante pedraria e prata e ouro, funesto preço por quem compra os ferros, ao longe o mar azul e as brancas velas, com estranhas divisas nas bandeiras, denotam que aspirava ao senhorio e da navegação e do comércio. Outro tempo, outro clima, outros costumes, mas além tão diversa de si mesma, vestida em larga roupa flutuante, que distinguem barbáricos lavores, respira no ar chinês o mole fasto, de asiática pompa, e grave e lenta permite aos bronzes, apesar de Roma, do seu legislador, o indigno culto. Aqui entrando no Japão fomenta domésticas discórdias. Lá passeia no meio dos estragos, ostentando orvalhadas de sangue as negras roupas. Cá desterrada enfim os ricos portos, voltando a vista às terras que perdera, quer pisar temerária e criminosa. Ó céus, que negro horror! Tinha ficado em perfeita pintura e envolta em sombras. Tremeu a mão do artífice ao fingi-la, e desmaiaram no pincel as cores. Da parte oposta, nas soberbas praias, da rica Londres, trágica e funesta, ensanguentando o tâmega esmorece, vendo a conjuração pérfida e negra, que se prepara ao crime, e intenta e espera, erguer aos céus os inflamados ombros e espalhar pelas nuvens denegridos todos os grandes e a famosa sala. Por entre os troncos de umas plantas negras, por obra sua viam-se arrastados as ardentes areias africanas, o valor e glória portuguesa. Aí mal aconselhado quando forte, generoso mancebo, eternos lutos. Preparas a chorosa Lusitânia. Desejado dos teus a incertos climas, vás mendigar a morte e a sepultura. Já satisfeitos do fatal desígnio, por mão de um dos Felipes afogavam, nos abismos do mar e emudeciam, queixosas línguas e sagradas bocas, em que ainda se ouvia a voz da pátria. Crescia o seu poder e se firmava entre surdas vinganças. Ao mar largo lança do profanado oculto seio o irado Tejo os frios nadadores, e deixa o barco e foge para a praia, o pescador que atônito recolhe na longa rede o pálido cadáver, privado de sepulcro. Enquanto os nossos apacentam a vista na pintura, nova empresa e outro gênero de guerra, em si resolve o general famoso. Apenas esperou que ao sol brilhante desse as costas de toda a opaca terra, precipitou a marcha e no outro povo
foi surpreender os índios. O cruzeiro, constelação dos europeus não vista, as horas declinando lhe assinala. A corada manhã serena e pura começava a abordar nos horizontes o céu de brancas nuvens povoado, quando abertas as portas se descobrem, em trajes de caminho, ambos os padres, que mansamente no lugar fugiam, desamparando os miseráveis índios, depois dispostos ao furor das armas. Lobo voraz que vai na sombra escura, meditando traições ao manso gado, perseguidos os cães, e descoberto, não ardem tanta cólera como ardem Balda e Tedeu. A soldadesca alegre cerca em roda o fleumático Patusca, que próvido de longe os acompanha, e mal se move no jumento tardo. Pendem-se dos arções de um lado e de outro, os paios saborosos e os vermelhos presuntos europeus, e a tiracolo, inseparável companheira antiga de seus caminhos, a borracha pende. Entra no povo e ao templo se encaminha o invicto Andrade, e generoso, entanto, reprime a militar licença e a todos, como a grande sombra ampara, alegre e brando no meio da vitória. Em roda o cercam, nem se enganaram, procurando abrigo, chorosas mães e filhos inocentes, e curvos pais e tímidas donzelas. Sossegado o tumulto e conhecidas as vis astúcias de Tedeu e Balda, cai a infame república por terra. Aos pés do general as toscas armas já tem deposto o rude americano, que reconhece as ordens e se humilha, e a imagem do seu rei prostado adora. Serás lido, Uruguai, cubra os meus olhos, embora um dia a escura noite eterna. Tu vive e goza a luz serena e pura. Vai aos bosques de Arcádia, e não receies chegar desconhecido àquela areia. Ali, de fresco entre as sombrias murtas, urna triste a Mireu não todo encerra. Leva de estranho céu, sobre ela espalha, como peregrina mão bárbaras flores, e busca o sucessor que te encaminhe ao teu lugar, que há muito que te espera. Ao autor. Soneto. Parece-me que vejo a grossa enchente e a vila errante que nas águas boia. Detesto os crimes da infernal tramóia. Choro ao cacambo e a cepé valente. Não é presságio vão, lerá a gente, a guerra do Uruguai como a de Troia, e o lagrimoso caso de Lindóia fará sentir o peito que não sente. Ao longe a inveja um país ermo e bronco, infecte com seu hálito perverso, que a ti só chega o mal distinto ronco. Ah, consente que o meu junto ao teu verso, qual fraco vide que se arrima a um tronco, também vá discorrer pelo universo. Joaquim Inácio de Seixas Brandão, doutor em Medicina pela Universidade de Montpellier. Nota de rodapé. Esses dois sonetos acompanham a edição Príncipes de O Uruguai. Soneto. Entro pelo Uruguai, vejo a cultura das novas terras por engenho claro, mas chego ao templo magnífico e paro, embebido nos rasgos da pintura. Vejo erguer-se a república perjura, sob alicerces de um domínio avaro. Vejo distintamente se reparo, de caco usurpador a cova escura. Famoso Alcides, ao teu braço forte, toca vingar os cetros e os altares, arranca a espada, descarrega o corte. E tu, termindo, leva pelos ares a grande ação, já que te coube em sorte, a gloriosa parte de a cantares. Inácio José de Alvarenga Peixoto, graduado na Faculdade de Leis pela Universidade de Coimbra. A declamação trágica. Poema dedicado às belas artes. Teatris fundamenta locanda, senes decora alta futuris. Virgílio, Eneida,
1. Tu que os costumes nossos melhores que ninguém pintas, ensina-me o segredo com quem dás alma às tintas. Empresta-me as imagens a quem dão vida às cores, quadros que a tua mão quis semear de flores. Tu nos deixaste as leis dos números diversos. Desprô, eu canto a arte de recitar os versos. A dama, que em teus muros magnífica Lisboa, espera ornar a frente como a trágica coroa. Se quer que em seus louvores o povo se desvele, estude o que é teatro antes de dar-se a ele. Aprenda a magoar os insensíveis peitos, e saiba da sua arte as regras e os preceitos. Deve pensar, sentir ou a balança justa, do povo há de ensinar-lhe um dia à sua custa. A corte lhe promete conquista de 1000 almas, e para a nobre testa pronta lhe oferece as palmas. Do público o bom gosto segura-lhe a vitória, e abre-lhe um caminho mais fácil para a glória. Lê nos turbados olhos do seu triunfo efeitos. Tem no teatro um trono, reina nos nossos peitos. Vós que buscais a glória, não procureis atalhos. O plácido descanso é filho de trabalhos. Pisai o ósseo vil que flores tem por leito. Exercitai a voz e cultivai o peito. Lede no coração, sondai a natureza. Sabei as doces frases da língua portuguesa. Luzir não pode a dama que a sua língua ignora, apesar dos tesouros que espalha quem a adora. O povo, assim que a vê, começa a assobiar. Para falar em verso, convém saber falar. Julgai a sangue frio, examinai por gosto, que paixões, que caráter exprime o vosso rosto. Nele hão de respirar as iras, o furor, e por seu turno a raiva, o ódio, a ambição, o amor. Talvez a enternecer nos vosso desejo aspira, fazei com que esses olhos que eu na infeliz ira veja a cruel batalha de um peito generoso, que perde as esperanças de vir a ser ditoso, quando banhando as mãos do pai a quem adora, prefere ao seu amante um Deus que ainda ignora. Nos papéis furiosos quereis levar a palma? Pinte o terror dos olhos toda a desordem d'alma. Seja funesta a voz, horrendo e incerto passo. De vosso rosto o povo leia no breve espaço projetos horrorosos que formam uma alma ímpia. E a pena vós saís, em vós seja a talha, que sobre si já sente a mão que chove os raios, cercada de remorsos entre cruéis desmaios. Une, se é que quereis arrebatar-nos logo, a um medonho aspecto um coração de fogo. O público embebido com a trágica grandeza, olha para o vosso estado, não olha para a beleza. Estátuas, sobretudo, meu pômene aborrece, em cujos frios rostos paixão não aparece. Cheias de afetação, seus insensíveis peitos, com arte dão suspiros, chorando fazem jeitos. A dama, presumida, estuda o dia inteiro, um brando mover de olhos ao vidro lisonjeiro. Vai, um por um, dispondo por simetria os passos, e aplaude ao movimento dos vagarosos braços. Do vidro que te engana não sigas o conselho, busca para dentro d'alma tens o melhor espelho, defronte dos cristais que adulam a vaidade. Não, a razão não julga, quem julga é a vontade. Porque feições alheias por obra do artifício vos formam da beleza o mágico edifício. Com a roupa flutuante azul e cor-de-rosa, cuidais de fingis Vênus ou Palas majestosa? Não vedes que a soberba vos alucina e cega? Vossa alma, porventura, toda jamais se entrega? Os vossos olhos mortos nunca disseram nada? Movei-me ao pranto ainda de lágrimas banhada? Mas vós continuais com um doce sorriso. Assim na fonte se contemplou Narciso. Dentro do vosso peito é que podeis achar a arte de enternecer e o modo de agradar. Depois de um longo estudo de um dia e outro dia,
Saí, o vosso gênio vos servirá de guia. Já o castilho louco, que é de si mesmo amante, chega, desaparece, torna no mesmo instante, inficionando o ar como almíscar que em si deita. O sério magistrado se entesa e se endireita. O grosso negociante, que o ler tem por desdoiro, todos os seus desejos comprando a peso de ouro. Pende de vossa boca no curvo anfiteatro. Fica a plateia atenta com os olhos no teatro. Por vós é que se espera, está tudo em segredo. Olhai para a multidão sem enfiar de medo. Mas nunca os vossos olhos doces e encantadores pareça que mendigam do público os louvores. Desdenha esse artifício o público arrogante. Zomba da namorada, honra a representante. Entretanto, o vosso andar simples e majestoso ofereça aos nossos olhos um ar imperioso. Conforme a agitação, seja também diverso, rápido ou vagaroso, como pedir o verso, que sem afetação na encantadora sala imitem as ações tudo o que a língua fala. Cuidai em reprimir-lhe o excesso tão somente, que sirvam as paixões de intérprete eloquente. Não posso ver as mãos que de seu sítio saem, erguem-se por engonços e por engonços caem. Por isso as cenas mudas querem estudo à parte. Nelas é que consiste todo o triunfo d'arte. Então é que o talento chega à maior altura. A glória das ações é toda da figura. As vossas narrações mostrem o interno fogo. O público impaciente quer tudo saber logo. Perca-se embora o verso, mais vagaroso e lento, da tímida plateia não canse o sofrimento. Quem quer que um doce engano cause o maior deleite, ao severo costume convém que se sujeite. Rio-me da figura, que indigna do seu posto, sacode o jugo e traja como lhe pede o gosto, e que é tão atrevida, que por empresa toma varrer como um doner o pó da antiga Roma. Fora de seu lugar não efeteis riqueza, olhai para o papel, segui a natureza. Representais Electra dos criminosos lares? Lembrai-vos que é cativa, que vive entre pesares. Não brilhe a sua testa, não resplandeça o manto. Não sofre alegres cores rosto, que ofusca o pranto. O povo que vos julga e que examina os erros, não quer de vós rubins, quer tão somente ferros. Abri a antiga história, ali vereis dispersas, pelos diversos climas 30 nações diversas. Examinai-lhes os gostos, a inclinação, os numes, quais eram seus vestidos, as artes, os costumes. A fábula engenhosa, que úteis enganos tece, todos os teus tesouros liberalmente oferece. Ali é que a verdade, que ornatos vãos reprova, sendo no fundo a mesma, sempre parece nova. Aqui encontrais Didot, que a pena não resiste, seu rosto descorado cobre uma nuvem triste. Forceja o roto peito lutando com a morte, levanta-se 3 vezes e cai na mesma sorte. Seus olhos se expirando guardam de amor a chama, parece que ainda pedem aos céus o herói que na alma chora de dor e de ira, só com suspiros fala. Procura a luz do dia, geme depois de achá-la. Niobe mais além, mulher soberba e ousada, a mãe mais atrevida e a mãe mais desgraçada. Os filhos uns sobre outros, os filhos seus amados. Que vista dolorosa de setas trespassados. A força de sentir parece que não sente, o rosto descaído olhando fixamente. Muda ficou, as mágoas nela puderam tanto, que se secou nos olhos a fonte do seu pranto. Aquele seu silêncio nenhuma voz iguala, a voz da natureza no seu silêncio fala. Quereis que uma rainha que tem consigo guerra, que traz no rosto os crimes,
que vê rasgar-se a terra, que a roupa e todo o chão vê de seu sangue áspero, no último suspiro dê a pancada ao verso? Quereis que uma donzela, que creu em fé perjura, aflita abandonada no horror da noite escura, gritando se resolva ao temerário efeito, e que se lembre da arte quando trespassa o peito? Rainha, que o teatro por breve tempo adora, esse orgulhoso fasto não conserveis cá fora. Deixai nascer no cetro a raça ilustre e nobre, e a pompa que os meus olhos vos rouba e vos encobre. Tirou dentre ruínas, ferreira a Apolo aceito, a pálida tragédia com um punhal no peito. Os velhos seus altares, junto do Tejo erguidos, cobriu areia e erva, ainda mal cingidos. Séculos infelizes, e tanto enfim pudestes, murcharam sobre a frente os fúnebres ciprestes. Apareceu-se, a voz se move e encanta, o corpo sob o braço meu pômene levanta. A ignorância, a inveja chorem de dor e de ira. É ela, eu ouço, eu vejo a tímida Palmira, que aos pés do velho pai, ainda constante e forte, de um crime involuntário, pede em castigo a morte. Ah, quanto ao ver o irmão nos últimos desmaios, lança do peito fogo, lança dos olhos raios. Ó alma grande e rara, eu mesmo ouvi, o gênio de Voltaire erra ao redor de ti. Mas eu dou-vos lições inúteis e infiéis, e a minha musa irada arroja os seus pincéis. Se eles vos não infundem soberbas que se estima, soberba criadora, fogo que nos anima, não tem mais a afronta do público insolente. Abriu os olhos a lusitana gente. Se já vos chamou vis, cora de tê-lo feito. Não despreza as artes que adora no seu peito. Eu sei que um sábio ilustre, a quem venera a fama, um que aborrece o mundo e o mundo todo o ama, do seu retiro, da onde mora a verdade nua, troveja sobre vós com a eloquência sua. E no seu ócio triste, cercado de desgostos, quis corromper com fel todos os nossos gostos. Eu tremo e a minha musa, por mais que se desvele, respeita este Demóstenes, inda queixosa dele. Mas contra as suas iras vos devo consolar. Um sábio, enfim, é homem, podia se enganar. Se ele de todo o mundo forma uma imagem feia, nós, por que não faremos uma formosa ideia? Dos crédulos humanos, censores rigorosos, para que é ter invejado que nos faz ditosos? Deixai-nos esta ao menos fantástica beleza. Um engenhoso engano adorna a natureza. Roubar-nos dos talentos os dons encantadores é despojar a terra de frutos e de flores. Sabeis, pois, rechaçar seus frívolos intentos. Lá vão os seus queixumes, levados pelos ventos. Ele, assim mesmo austero, bem pode ser vencido. Fazei-vos estimar e tendes respondido. Lá numa reunião, a nós desconhecida, sobre uma nuvem alta de púrpura vestida, levanta aos céus um templo a soberba fachada. Com temerosa mão, proíbe o gênio a entrada. Os críticos pedantes, estúpidos autores, que em vão forçar pretendem do século os louvores. Mostra-se ali sem véu a cândida verdade. Neste palácio habita a imortalidade. A preocupação a quem o vulgo incensa, sem máscara bramindo, foge da sua presença. As palmas que das artes são prêmios verdadeiros, se enlaçam orgulhosas como palmas dos guerreiros. Nesse lugar Virgílio passeia igual a Augusto, Homero ao pé de Aquiles,
não sente horror nem susto. Mistura a terna Safo, ornada de 1000 flores, as murtas amorosas aos loiros vencedores. Ovídio ali parece que a Júlia a amar ensine. Chapemelé ainda chora nos braços de Racine. A irada de Couvreur desgrenha a trança bela, para Cornélia atento, e fixa os olhos nela. Vós outras, a quem cinge meu pômene de flores, tendes assento ao pé dos imortais autores. De horrível do Mesmil o tempo não consome, junto de Crébillon, com sangue escrito o nome. Clairon, a quem nenhuma se pôde comparar, pôs junto de Voltaire a glória o seu lugar. Preparam lá triunfos para ser bela, assim não se resolva a recebê-los ela. Que mágoas causaria o caso seu fatal, perdiam muitos os homens se a vissem imortal. Para ler este livro, acesse www.projetolivrolivre.com